E aí, galera, bom dia, tudo na paz com vocês? Olha só, gente, tô aqui na Fundação Santo André, controle de carros antigos, né? Olha que caminhão belo eu achei aqui, é uma F350, uma Ford, ó, F350, guincho, tá, galera? É um caminhão guincho, na verdade, plataforma, né? Se a gente pode dizer assim. E ele tá com um carrinho interessante aqui, ó, transportando. Que eu me deparei com uma plaquinha de venda aqui atrás, ó. Vou mostrar pra vocês. Quer ver, ó? Olha que bacana. Caminhão lindo demais, ó. Muito bonito. Quando eu fui olhar, galera, olha só. Tá aqui, ó. Plaquinha de venda escondidinha, mas tá aqui, ó. Vende-se ano 86, 11 São Paulo, 99596-1766. 11.500. É uma Fiat Panorama, né? Fiat Panorama é um carrinho bem raro, né? Difícil a gente ver hoje em dia os Fiat Panorama. A gente vê muito colecionador querendo o Spazio, o Fiat 147, Uno 1.5R, mas as panoramas aqui, ó, é difícil a gente ver. Carrinho interessante, tá? A pintura tá bonita aqui. Como já tá aqui na plataforma, dá pra gente dar uma olhada aqui, ó. As caixas de roda. Dá até pra gente ver aqui o assoalho, gente. Vou dar uma olhada embaixo dele aqui, ó. Aparentemente aqui a suspensão foi feita, ó. Tá nova, amortecedor. Carrinho legal, né? Vamos ver se dá pra gente ver aqui embaixo, já que ele tá na. Ó, assoalho bom, galera. Aparentemente assoalho tá bom. É bom que tá na plataforma aqui, dá pra gente dar uma olhada embaixo. Não tem ferrugem, não, ó. Bagageirinho em cima. Interessante, né, gente? Fora que o caminhão aqui, ó. Caminhão resgate, né? Interessante pra caramba, gente. Muito legal o carro. Aqui o caminhão, vou me intrometer aqui, ó. Espero que o dono não reclame, ó. Painel antigo, volante antigo. Mas a gracinha o carrinho à venda aí, ó. Fica mais essa dica aí pra vocês. Segue a gente aí, pessoal. Deixa o joinha, tá bom? A gente vai deixar mais vídeos aqui, ó. Fundação Santo André. O pessoal tá começando a chegar agora, por volta aí das 10 horas da manhã. O pessoal começou a chegar agora aqui, gente. Tá bom? Espero que vocês curtam os vídeos. A gente vai deixar vários vídeos aqui de carros à venda que a gente encontrar. Forte abraço.